Hoje a mesa foi desfeita, né? A mesa virou um objeto de decoração nas casas. Através da mesa a gente consegue observar a mudança Totalmente. comportamental. Exato. Eu consigo ver se o meu filho, a minha esposa, está bem, muitas das Exato. vezes na mesa. Na mesa. Você vai ver como a pessoa se comporta, se ela consegue olhar para o outro quando ela se alimenta, o jeito que ela se alimenta, Se ela tá se ela comendo. está comendo, o que que ela Exato. está comendo, como que ela monta o prato. Então, essa mudança do comportamento, Sim. ela pode ser percebida através da união, da comunhão através da mesa. Exato. Então, eu acho assim, o primeiro passo para muitas das pessoas que gostam de resgatar a sua família, de resgatar algum parente que talvez você perceba, esteja vendo que ele está se distanciando, tendo um comportamento diferente, a dica que eu daria: reestruture a sua mesa. Sim. Monte a sua mesa na sua casa de novo, porque eu acredito. Só que seja intencional. Eu Exato. vou montar a mesa para Observar. observar como que a pessoa se comporta, como que ela segura o garfo, o que que ela faz. São coisas pequenas que podem dar sinais.